dela, pega o braço dela. Postura, pega o braço. Pega o braço, a mão no joelho dela. Isso, aí, mão no joelho dela agora. Mão no joelho dela. Cuidado pra ela descer para a meloca. Cuidado pra ela descer para a meloca. Postura. Fica em pé, fica em pé. Mão no joelho dela, mão no joelho dela. Pega a mão aí! Pega a mão aí! Aê! Segura aí! Segura!
Categoria faixa roxa, luta casada, Kinoki, Ares Pesagem. Categoria faixa roxa, luta casada, Kinoki, Pesagem. Não abra a guarda, não abra.